Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sinto muito.
por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito,
por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo.